A próxima categoria da noite é uma barbada. O prêmio de efeitos sonoros tem apenas 2 concorrentes. Um esquilo e um bombadinho. Efeitos sonoros. Christopher Daniel Pereira. Ricky Bonadil. Vamos ver o vencedor, então? Ah, como eu imaginava, você, esquilo, se deu mal. Porque o grande vencedor, o prêmio de efeitos sonoros vai para... Ricky Bonadil. Marmelada.